É isso aí. Ó, em casa, férias, em casa, é, velho, depois dos 50, só pra comer. Agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente fez agora há pouco. A nossa sarapatel de carneiro. A dona Luciana, é, a minha cameraman, a minha câmera, tá fazendo a batata pra ela, que ela não come essas coisas. Poxa, aquilo, olha. Olha isso aqui. Eu tô risada sozinho quando vejo a coisa dessa bonita. Olha, que se chama sarapatel de carneiro. Você sabe onde você encontra sarapatel de carneiro? Lá no sacolão nordestino do meu amigo Anderson. E a Ângela. Isso, olha só. Agora vocês vão ver como um alagoano, um nordestino come. Olha. E essa é a minha humilde residência, sarapatel de carneiro. A gente come com zóio, né? Se pudesse, colocava a panela todinha aqui. Eita, maravilha. Deixa eu pegar aqui um garfo. Um garfo. Aqui tem esse. Esse daqui é maior. Isso. Agora aqui. Preste atenção como a lagoana come. Aqui, essa parte aqui é da Luciana, viu? Eu também como, mas agora eu vou saborear essa sarapatel, um refrigerantinho de Guaraná ou de suquinho. Aqui, ó. Farinha do Rodrigão. Essa é minha cuia de farinha. Esse daqui veio lá de Porto Seguro, lá da Bahia, ó. Farinha de Rodrigão, cheia de farinha, ó. Em casa, cara, a gente só faz comer. Levanta da cama cansado, vai pro sofá descansar, e na hora do almoço é assim. Nossa, que delícia, cara. Estão servindo? Nossa, olha. Com farinha, né? Porque aqui eu não como arroz, não. Uma comida dessa aqui, tu pôr arroz ou feijão, perdeu a comida, né? Olha. É que você não tá sentindo o cheiro aí. Bem limpinho, bem cuidadoso, feito pela mão da dona Luciana, temperado. Aí ela falou pra mim que não come, não gosta. Aí eu falei, é bom que rende mais, viu? Valeu, gente! Bom apetite, estão servindo? Fique com Deus. E não se esqueça, em casa, não sai de casa. Tá bom? E depois dos 50, pior ainda. Faça que nem Rodrigão da Parada. Simbora.